Que frio, tigrada. Muito frio aqui nas bandas de Curitiba, aqui ameaçando de nevar. Vamos fazer tentar inventar uma, como é que fala, uma lareira ecológica. Vou usar uma tábua aqui, uma madeira que eu achei nesses tempos aí no serviço, uma madeira de tábua, uma madeira de cama velha, mas é uma madeira boa de lei. Vamos ver o que sai aí, beleza? No decorrer do vídeo eu vou falando o que eu vou usando aí, mas tudo é adaptável. Pode usar pinos, pode usar. Importante é a ideia, beleza? Então vamos lá. Eu tava olhando aqui o tamanho da madeira, mais ou menos ideei aqui o que eu vou fazer. Essa tábua aqui tem 20 centímetros de fundura, vai ficar a lareira. Eu ideei aqui mais ou menos uns 32, 33 da área daí para encher, senão ela fica muito pesada para carregar. Depois vocês vão entender. É a primeira que eu tô fazendo, não tenho ideia o que vai sair, mas vamos lá. Então vai ficar mais ou menos assim, ó. Tem que ir olhando e adaptando a necessidade o projeto. Quero usar para frente esse pistão esse pistão da Mercedinha. Só que tem que tampar ele aqui para usar ele como reservatório do combustível aí. Vai ser mais ou menos assim, vai ficar aqui, vai encher de areia ou de pedra. E o pistão vai ficar mais ou menos aqui. Pistão. Antes eu vou usar latinha, né? Latinha de cerveja pra ficar mais ou menos essa distância aqui. Daqui a pouco seguimos. Já cortei ali, ó, vai 2 pedaços lateral maior, 2 pedaços lateral maior e um fundo. Vamos ver se já tá dando cara aqui já. Já vai começar a aparecer que é uma lareira. Madeira de reaproveitamento. Aqui. Esse lado fica aqui. E o outro vem aqui. É mais ou menos assim o caixotinho. Aí o combustível vai ali. O foco venha. Tá bom? Daqui a pouco vem. O que eu vou fazer aqui pra essas madeiras aqui? É muito fácil rachar, né? Você pregar, parafusar ela. Peguei uma broca bem fininha e já fiz um buraco antes aqui pra não rachar. Tem uns parafusos aqui compridos. Vou decidir o que eu vou fazer. Optei por fazer com pregos aqui, mais rápido, vai segurar a mesma coisa, não é um negócio pra ser bonito, é rústico mesmo. Aí ficou bem firme, usei 17 por 27, 18 por 36. Uns pregos que eu tinha perdido por aí. Tá ficando bem firme, bem seguro. Aí. Tá aí o caixotinho. Agora encher de areia, pedra, colocar o combustível e experimentar. Tiverei ele colocar uns pezinhos nela com a própria madeira que sobrou da madeira da cama lá. Furei com uma broca maior aqui para os parafusos não pegar no chão. Olha lá. Aí o parafuso fica longe do chão, ó. Quase pronta. Tá aí, pronta. Vamos ver se dá tempo de encher agora. Vou ter um serviço daqui a pouco. Foco. Isolei com Durepox aqui, ó. Mas
A lateral do pistão aqui que é aberta, né? Isolei lá dentro também a saída que lubrifica as bielas lá, ó, virabrequim, as partes da biela, né? Bancal da biela. Uma coisa que eu não tinha pensado é que pode fazer sujeira. Daí eu passei um silicone nessas emendas aqui, ó. Como a gente vai encher de areia e outras coisas, pode ser que ali saia sujeira. Aí eu vou esperar secar para não ficar grudada a areia ali e vou fazer o teste. Tá bom? Aí vamos dando continuidade então. Demorei bastante dia que comecei a fazer, esquentou. Agora esfriou de novo. Então, enchi de tijolo embaixo aqui, preparei o pistão. Arrumei umas pedrinhas, coloquei tijolo para ficar mais leve aqui, para não ficar tão pesada para carregar. Já peguei o álcool, daqui a pouco a gente já testa. Então, pronto o projeto e ficou com essa aparência aí, ó. Álcool hidratado de posto. Ainda não sei quanto tempo, mas dura bastante. Outro dia eu fiz um teste para ver com álcool em gel, durou bastante tempo. E vamos ver se esquenta o ambiente. Depois eu falo nos comentários se esquentou ou não o ambiente, mas essa aparência aí. Ficou pequenininha, dá pra guardar em qualquer espaço. Se vocês gostaram do projeto aí, se inscreve, curte aí. Qualquer dúvida, pergunta no comentário que eu tento responder, tá ok? Obrigado, até o próximo vídeo.